Membro FF de Tel nebe desconfia tiro jovem ida e ali quiçá detido ona ia cela prisão militar. Chefe Estado Maior General FF de Teli, Tenente General Falura Telai Kateten, dadaung ne membro FF de Teli nebe disconfia tiru joven ida honaran Silvio da Costa Araújo, iha ain parte karuk iha munisipiu Likisa detido ona iha sela prisão militar. Caso Likisa ne agora be lavar que acusaron ne sine ser culpado, ne ser justiça, acusaron ia la prisão ne hawa tuba visita. Ha humo so ne justiça me blante ne mo hawa tete ba comandante para acelerar tu processo be fita de tempo be processo justiça ne ne liu fali de ne mo sidia ni acusado ma ni acusa fali ta mo ita luri fali ne ita de be alu gesta ne ita mo luri fali ne be tem processo disciplinar quando ela menina gravidade ne halai ba crime anto ne ita ruka ba crime ruka ba justiça civil. Também está ita be na sala da cidadania, ita boa tira be no tribunal militar da cidadania. Sim, se eu sair, me fui sair, sair, né, para formalizar, né, mas tem por justiça, né, galera. Né, ita to alunsa né, ada um processo disciplinar, né. To conclusão é da que nia sala, gala sala, é tan castigo, la castigo, mas nia sair, né, galera. Você castigo, anto castigo tia, né, mas nia sair, né, galera. Agora nia sair, be detenção nia lara. Caso ne acontece e loron san lu restinen fulang agustu tinang ne, mais ou menos tu kurua kalang bain hira mostu desentendimento entre membro FF de Teli ho inicial EDC ho joven sira ia festa aniversario. Emerenciana Martins, Domingos Bere, GMN.